Olha, eu não sei se esse vídeo ele vai ajudar você na questão umbandista da vida. Por outro lado, se você ampliar um pouco aí o pensamento, é capaz de ajudar. Então, se você já gostou do título desse vídeo, se inscreve nesse canal, ativa as notificações, me segue nas redes sociais, é tudo Pérola Iemanjá. E não esquece de virar membro macumbeiro para fazer parte aqui do Clube da Macumba e poder conversar diretamente comigo, porque, gente, tem um grupo de WhatsApp agora que dá para falar comigo. Então, vamos agora, vamos soltar a bruxa que hoje eu estou vendo vulto, gente. Hoje eu estou vendo vultos. Vendo vulto o tempo inteiro. Tem alguém me assistindo ali na janela, só que não tem ninguém ali. Não tem ninguém ali, mas eu tô vendo uma pessoa ali. Tem uma pessoa ali que eu já vi ela 3 vezes ali. Mesma pessoa, carequinha ali, baixinha, uma pele meio amarelada. Tô vendo aquela pessoa ali. Mas, como eu não tenho medo de ver espíritos, então tá tudo bem. Obrigada por estar acompanhando e prestigiando meu canal. Obrigada mesmo, de verdade, que você tenha um dia abençoado, tá? A não ser que você tenha vindo aqui pra fazer alguma coisa pra mim. Pode ir embora. Se você for, que assim você não é bem-vindo, não, tá? Agora sim, vamos continuar. Chega de esquizofrenia. E eu quero gravar esse vídeo. Que esse vídeo, assim, muita gente, mas muita gente, vem pedindo pra gente, pra gente que, eu digo gente porque tem muito canal grande, né? Que tem a mesma questão que eu. Vem um monte de gente falando assim: ah, me divulga, me divulga, me divulga, você pode me divulgar, por favor? Que não sei o quê. E às vezes a gente acaba divulgando quando a gente acaba achando que é algum conteúdo legal, que a pessoa tá produzindo um conteúdo de qualidade. Mas na grande maioria das vezes, a gente acaba não fazendo essa divulgação. E eu queria falar sobre isso também aqui no canal. Então, se vocês gostarem desse formato, deixa muito like para que eu possa ver que esse assunto interessou vocês, para que eu possa começar a dar algumas instruções e falar qual que é a minha visão hoje com esse tempo que eu tenho de YouTube, né? Para quem não sabe, o canal já existe há 4 anos. A gente está chegando agora finalmente aos 100 mil inscritos. Ainda não chegamos, né? Falta 2 mil inscritos. Hoje, no dia que eu tô gravando, falta 2 mil inscritos. E aí eu quero falar algumas coisas de como que eu comecei o canal Umbanda na minha vida, para justamente mostrar para algumas pessoas que vêm e pedem para que seja feita a divulgação. Primeiramente, a primeira coisa que eu quero falar e deixar bem claro aqui é que quando eu comecei, eu não tive ajuda de ninguém, mas eu também não pedi ajuda para ninguém. Eu tinha o canal entre aspas, porque na verdade era uma página no Facebook, e eu já tinha ela há 4 anos quando eu gravei o primeiro vídeo aqui para o canal Umbanda na minha vida. E eu tenho uma característica muito grande, que é a determinação. Então, quando eu começo uma coisa, eu, por mais que aquilo me aperte, me sufoque e me deixe em uma situação extremamente desconfortável, eu sigo até o fim e continuo com frequência e constância em tudo aquilo que eu tento. Por isso que eu tenho como filosofia de vitória e derrota só tem uma coisa que difere, que separa as pessoas que são vitoriosas das pessoas que são derrotadas. São as pessoas que não desistem. Eu tive muitas coisas que aconteceram e eu vou começar a falar aqui. Essas coisas que aconteceram comigo, para eu falar o porquê, para vocês entenderem o porquê que chega a ser injusto e também o porquê que algumas coisas não dá para ser ensinada. A gente só aprende vivendo mesmo. Então tem coisas que eu não consigo passar para quem tá seguindo aqui o canal Umbanda na minha vida. Por outro lado, eu queria falar que eu tô com um projeto junto com outros canais grandes, onde a gente vai apadrinhar alguns canais. E esses canais que a gente vai apadrinhar, a gente vai começar a fazer a divulgação desses canais. E para ajudar mesmo, para que a Umbanda cresça, para que tenham mais canais de qualidade online, para que você que gosta de assistir vídeos, que não tem interesse em criar vídeos, você possa encontrar mais conteúdo legal para você poder acompanhar a Umbanda e a gente poder fortalecer a nossa religião na rede, tá? Então, como que eu comecei o canal? Algumas pessoas podem achar até que é grosseria, já ouvi esse feedback. Mas a grande realidade é que o que faz um canal funcionar ou não realmente é você gravar os vídeos e postar. Ah, Pérola, mas eu gravo, meu vídeo não fica bom. Mesmo assim, grava e posta. Você tem que gravar e postar. Se o seu vídeo ficou muito ruim, mas muito ruim mesmo, tenta gravar de novo e de novo e de novo até que ele fique bom. O que eu posso falar para você é que aconteceu comigo isso também. Eu tive que gravar 20 vezes os primeiros vídeos. Teve vezes que eu tive que gravar 30 vezes o mesmo vídeo e eu não conseguia. E aí eu acabava ficando irritada e deixava para gravar um outro dia. O que você não pode é tentar deixar prolongar e procrastinar demais. Ah, então eu vou gravar amanhã porque hoje eu já não tô legal. Não, se esforça, você não tá legal, mas dá aquela esforçadinha para abrir aquele sorriso, por mais que você esteja nervoso, entendeu? Dá aquela esforçada para você poder fazer. E aí, esse foi o grande diferencial. Você tem que pegar,
criar o nome de um canal e, de preferência, tentar criar um nome que não exista, porque uma das coisas que eu procurei bastante no começo o nome do meu canal era só Umbanda na Minha Vida, e eu já desenhei um logotipo, porque eu trabalhava como design, né, de imagens, então eu já criei logotipo, criei uma ideia de formato de vídeo, como que seria feito. Eu lembro que até no começo, para quem é mais antigo aqui no canal, via que eu tinha umas barras com desenhos assim nas laterais, que eu fazia, na verdade, para cobrir o cenário, porque ficava bagunça. Olha, agora tem bagunça aqui, eu não me importo, deixa a bagunça. Mas eu colocava os desenhos que eu fazia aqui na lateral para esconder a bagunça, porque eu não tinha onde gravar. E aqui a minha casa é um local muito pequeno, eu ainda moro no mesmo lugar de quando eu comecei o canal. Então, assim, eu fui fazendo alternativas para eu conseguir fazer com que o meu vídeo ficasse menos feio, vamos dizer assim, sabe? Eu tentava camuflar aquilo que eu não tinha um cenário, então eu tentava camuflar o que aparecia no meu vídeo para que não ficasse tão feio assim e etc. Depois de você gravar e postar o vídeo, uma das coisas que é muito importante são as tags. Porém, parece que hoje em dia o YouTube não vai mais trabalhar com tags. Isso é um assunto que eu preciso me inteirar. Porém, há 4 anos atrás, quando eu comecei, as tags eram extremamente importantes, porque é através das tags que o mecanismo de pesquisa do YouTube consegue localizar aqueles conteúdos. E uma das coisas que eu aprendi é que quanto mais tags o seu vídeo tem, mais informação o YouTube vai ter a respeito dele, e aí maior a chance dele aparecer no resultado de pesquisa de alguém. Por isso é muito importante. E as pessoas, elas ficam hoje também falando muito a respeito de que, ai, quando você começou era tudo muito fácil, hoje tá muito difícil ter YouTube, hoje tá muito difícil ter um canal, aí você tem que me ajudar, como se fosse uma obrigatoriedade da gente ter que ajudar por conta da gente ter um canal maior. Mas o que eu posso dizer é que não foi fácil, não. Na minha época, a única diferença que existia era na monetização, que não existiam regras para você qualificar o seu canal para ele ser monetizado. Mas, de resto, era tudo a mesma coisa. Eu postava os vídeos e as pessoas só faziam comentários ruins, na sua grande maioria. E depois de fazer esses comentários ruins, na grande maioria, eu não conseguia compartilhar. Muitas pessoas falavam que eu não sabia cantar direito, porque eu só postava vídeos de eu cantando e tocando. Falavam que eu não sabia tocar direito, e eu realmente não sabia, mas elas falavam num tom assim muito mais agressivo, num tom muito mais ofensivo, que a gente acaba levando isso pra dentro, infelizmente. E existiam, assim, uma série de questões que eu não conseguia. Eu não conseguia ter visualizações, e eu lembro que cada mínima vitória eu comemorava. Por exemplo, eu lembro de que no começo, assim, olha, eu tive 2 visualizações. Tive 2 visualizações, entendeu? Nem consigo falar visualizações. Então era assim, daí chegava na semana seguinte, porque eu postava um vídeo por semana, daí eu falava assim, olha, agora eu já tive 5 visualizações, 5 visualizações, entendeu? Então, assim, ia sendo uma coisa gradativa, e eu sempre ia comemorando essas pequenas vitórias. E aí, o que que eu digo? Eu não precisei de ninguém pra me divulgar, pra eu fazer meu canal crescer. É claro que nesse meio tempo apareceram pessoas muito incríveis, muito maravilhosas, que me ajudaram. E também, em contrapartida, também apareceram pessoas que tentaram me prejudicar. Porém, dessas pessoas que apareceram, muitas delas me divulgaram assim simplesmente pelo fato de gostarem do meu trabalho, de acharem que meu trabalho é bom, mas eu, em momento algum, eu cheguei, olha, você pode me divulgar, você pode me fazer isso, você pode fazer aquilo. Às vezes eu ofereço hoje parcerias, mais ou menos nesse aspecto, porém, eu não tive esse tipo de ajuda, sabe? Nenhum canal grande me ajudou por nada, vamos dizer assim, sabe? Só dá pra contar no dedo os canais que tentaram me ajudar, mas o que eu quero deixar claro é que eles tentaram me ajudar por iniciativa própria, não porque eu fui atrás pedindo pra que eles me ajudassem. E aí uma coisa que eu preciso falar é que, no começo, é você compartilhar no seu Instagram, você compartilhar no seu Google, que tenha as comunidades do Google, né? Não me lembro o nome agora, porque eu já nem uso direito, eu não lembro o nome, mas eu utilizei logo no começo do canal, que existem comunidades do Google, tipo o Facebook, só que do Google, e você pode compartilhar nessas comunidades do Facebook. Às vezes, se você encontrar, não sei, um fórum de Umbanda, você pode pesquisar nesse fórum e compartilhar o seu canal nos fóruns de Umbanda. Você também pode compartilhar no Facebook, no seu perfil, chamar familiares, convidar as pessoas do terreiro para irem assistir o seu canal. Você tem lá o seu terreiro, você trabalha no terreiro, então convida o povo que tá lá, fala assim, olha, segue lá eu no canal, eu tenho um canal de Umbanda, dá uma forcinha aí pra mim.
pede para o povo do seu terreiro te assistir, acompanhar o que você posta, dar sugestões de vídeos para você gravar. E no Facebook tem uma coisa que é muito legal, que são as comunidades também. Essas comunidades do Facebook têm muitas a respeito de Umbanda. E tem outras que são sobre assuntos de, vamos dizer assim, meio que esotéricos. E eu encontrei umas comunidades no Facebook, nossa, elas tinham assim 500 mil pessoas. E era assim, falando de planetas, de estrelas. E eu compartilhava os meus vídeos de Umbanda. E nunca tive problema nenhum. Sempre continuei conseguindo compartilhar. Então, compartilha nesses grupos também. Recomendo o seu próprio vídeo para as pessoas se inscreverem e assistirem. Que aí você consegue. O que eu posso dizer também é que quando eu comecei, eu demorei mais de um ano, um pouco mais de um ano, para conseguir conquistar 800 inscritos. E esses 800 inscritos, eu conquistei todos assim, compartilhando nas minhas redes sociais. Só eu postando vídeo, gravava, postava, e eu compartilhava nas minhas próprias redes sociais. Dessa maneira mesmo. Claro que muitos vizinhos que são evangélicos, de outras religiões mais extremistas, sim, me excluíram das redes sociais. Até colegas de escola que estudaram comigo, que cresceram comigo, me excluíram. E o que eu posso fazer, né? Se eles não estão preparados ainda para aceitar um pensamento diferente, uma religião diferente da deles, eu respeito a posição deles, mas eu tô aqui, eu não tô aqui para esconder a minha religião. Comecei um canal de Umbanda e vou terminar um canal de Umbanda, porque esse canal aqui ainda vai chegar no 1 milhão de inscritos, porque senão eu não me chamo Pérola de Manjá, entendeu? E é isso, gente. Essas são as primeiras dicas que eu estou dando aqui a respeito. Se você tem um canal de Umbanda, você pode entrar em contato através do e-mail parceriaumv@hotmail.com para você ver se você consegue se classificar para entrar nesse sistema que nós estamos fazendo aqui para divulgar canais pequenos de Umbanda. Lembrando que as vagas são limitadas e existem regras para poder entrar nesse tipo de parceria. Por quê? Porque tem muita gente que às vezes não postou nenhum vídeo e quer que seja divulgado. Mas a gente vai divulgar o quê se você não postou nenhum vídeo? Não dá para divulgar. Então, existem várias regras. Se você cumprir todas essas regras, a gente vai falar quais são as regras. Se você cumprir, se enquadrar em todas elas, você pode ter oportunidade, sim, da gente poder te ajudar. É claro, se seu conteúdo for um conteúdo legal, um conteúdo de qualidade. Tá bom? Então, eu espero que vocês tenham uma boa semana. Muito axé para vocês. Um beijo. E até o próximo vídeo.